Você vai lá esse papel, gente. Pega aí, tamanho. Aí, ó. Eu tô comendo tudo. Vem que ele não carboidrato de novo, viu, gente? É? Ai, passarinho. Ai, passarinho. Cadê a manteiga que aí ninguém captou para o Negócio bonito. Eita, que Ju, pega a manteiga pra sua mãe, tá? Tem uma manteiga que tem. Ele quer pegar.